bom conhecimento, esteve na visita oficial à República Árabe do Egito, com o rico de presidente Marechal Al-Sisi. Egito é um país que não tem relação tradicional. E que na 7 de junho, você é embaixada para tirar. Egito formando manga de quadros, e até agora ainda está formando manga de quadros. Eu tinha Egito, por acaso, uma é grande comunidade estudantil guinense que está no Egito, que está a fazer formação na tudo o mínimo. E não tinha consenso com a e urgente reabertura de não duas representações diplomáticas, uma que tinha agora, outrora. E também, Al-Sisi, na visita à Guiné ainda esse ano, não é? E assim que a situação de pandemia melhoria lá, suma nos pali, e não na base na coro no âmbito de defesa, de segurança, depois de formar no Guintes, no âmbito de combate ao terrorismo, o Egito tem vasta experiência. Próximo mês, não recebi ministro de negócios estrangeiros de Arábia Saudita, né? Dia 7 de abril, nesta ali, depois de Egito, vai fazer Umrah. Isso é o que eu vou receber com uma minha de confissão religiosa muçulmana, né? Normal, vai fazer calquinha de ver de religião. Graças para a Guiné-Bissau e todos os entes que têm noção de que religião recebe com uma. Sabe o presidente da República, suma que cristão. Quiser, vai dizer, mas vai se trubiás e vai Fátima. E vai raça. E raça para Guiné-Bissau. E é bem fácil para Guiné-Bissau e para tudo cidadão guinense. Para Deus dar paz, para livrar do coronavírus. E não tem a possibilidade também de estreita na relação de cooperação com a Arábia Saudita. E eu, assim, da ministra dos Negócios Estrangeiros, esteve na papel com seu homólogo, ministro dos Negócios Estrangeiros de Arábia Saudita. E a mim, brevemente, não faço uma visita oficial para a Arábia Saudita. E tenho possibilidade de cooperação nessa área. E acabou de esquecer como a Arábia Saudita está financiando vários países, nomeadamente Guiné-Bissau, naquele fundo árabe, Saudi Founder, BID. Quem pensa, ministro de Finanças, fazia uma conferência de imprensa explicando mais ou menos como é que é isso. De bom conhecimento, esteve na visita oficial à República Árabe do Egito, com o rico de presidente Marechal Al-Sisi. Egito é um país que não tem relação tradicional. E que na 7 de junho, você é embaixada para tirar. Egito formando manga de quadros, e até agora ainda está formando manga de quadros. Eu tinha Egito, por acaso, uma grande comunidade estudantil guinense que está no Egito, que está a fazer formação na tudo o mínimo. E não tinha consenso com a e urgente reabertura de não duas representações diplomáticas, uma que tinha outrora. E também Al-Sisi na visita à Guiné ainda esse ano, não é? E assim que a situação de pandemia melhoria lá, suma nos pali. E não na base na coro, no âmbito de defesa, de segurança,
e pode formar agentes no âmbito do combate ao terrorismo. O Egito tem vasta experiência. Próximo mês, não recebi ministro de negócios estrangeiros de Arábia Saudita, né? Dia 7 de abril, em esta lei. Depois do Egito, vai fazer Umrah. Isso me acabou de receber com uma amiga de confissão religiosa muçulmana, né? Normal, vai fazer calquinha de ver de religião. Graças para a Guiné-Bissau. E tudo gente que tem a noção de que religião recebeu com a sabe o presidente da República. Suma que cristão, quiser, vai dizer, mas vai estruviar e vai Fátima. E vai raça. E raça para Guiné-Bissau. E é bem fácil para Guiné-Bissau e para tudo cidadão guinense. Para Deus dar paz, para livrar do coronavírus. E não tem a possibilidade também de estreitar uma relação de cooperação com a Arábia Saudita. E a Ocinda, ministra de Negócios Estrangeiros, esteve na papel com seu homólogo, ministro de Negócios Estrangeiros de Arábia Saudita. E a mim, brevemente, na fazer uma visita oficial para a Arábia Saudita. E tem possibilidade de cooperação nessa área. E acabou de esquecer como a Arábia Saudita está financiando vários países, nomeadamente Guiné-Bissau, naquele fundo árabe, Saudi Founder, BID. Quem pensa, ministro de Finanças, assim vai ter uma conferência de imprensa explicando mais ou menos como é que é isso. Passa. Thank you.